a pergunta que todo mundo faz, Adbala, na internet. O Adbala jogou bola, mano? Cara, hoje em dia, com a globalização da internet, pô, todo mundo com Wi-Fi, todo mundo com... Os caras, pô, é só botar no Google e ver, pô. É simples, bota lá o nome, Adson Nery. Vocês vão ver tudo meu, pô. Dá uma passada na carreira. No futebol, a mentira é bem curta. Não tem como. O cara pode falar o que quiser. Hoje em dia tá bem mais fácil, tá? Isso pode, diga de passagem, que hoje em dia o cara faz umas fotinhas, põe no Instagram, o cara pensa que até tá ganhando milhões. Tá ganhando porra nenhuma. Tá jogando lá na puta que pariu que ninguém vê. Faz uma capa que é isso, aquilo, outro. Enfim, hoje dá pra enganar bonito. Mas na minha época não tinha como enganar, irmão. Deus, pô, Deus. Quem me dera se eu tivesse naquela época. Naquela época, quanto menor o celular era melhor, lembra? Pode crer, aquele telefone pequenininho que o cara abria, não cabia na palma era, na mão. Era três letras no mesmo número, né? Tinha que ficar... Não era? Entendeu? Hoje em dia não, é câmera pra tudo quanto é lado, o cara já não precisa mais de nada, mano. Já reparou quanto tempo que os caras gravavam alguma coisa? Era a câmera desse tamanho. Olha aí, celular agora te faz tudo, irmão. Tudo, até edição te faz. Ou seja, na minha época não tinha isso. Se eu pudesse mostrar pra onde eu passei, pra onde eu joguei, ia ser muito bacana. Dá uma passada na carreira aí, Adbala. Bom, eu comecei aqui na visão de base da Tunaluso, mas muito novo, na época de Mirim ainda. Logo me transferi pro Paysandu, que era a melhor base até então, na época. Tá falando de que ano aí, Adbala? 92, 93. Isso, 92, 93. 92 Tunaluso, 93 Paysandu, 94 Paysandu, 95 fui embora pra São Paulo, através do meu pai, que fez um. Ele era da Petrobras, fez um curso lá de. E foi fazer um curso, né, pela Petrobras. E ele sempre foi amante de futebol, viu que a gente tinha condições, levava jeito pra coisa. Não fica falando diamante, viu, Adbala? Que... É? Fica falando muito diamante aí que... Amante? Não, eu... Será? Não, já? Vai calma. Me contar também. Daí ele pegou, né, numa dessas idas dele pra São Paulo, ele, né, como eu falei, gostava muito de futebol, viu que a gente tinha talento pras coisas. Eu e meu irmão, todo mundo sabe que eu sou irmão do Ares também, que foi jogador. Craque. Isso, muito. Muito bom. Meu irmão é dispensa comentários. Eu não posso falar dele, sou suspeito porque sou irmão. Enfim, aí meu pai pegou, levou. A gente tinha esse negócio de paixão por clube, né? Levou meu irmão pro São Paulo e levou eu pro Corinthians. Eu por ser corintiano e meu irmão por ser São Paulino. Daí nós fizemos um teste, meu irmão também fez um teste lá. E daí nós começamos a carreira lá. Acho que com 14, o meu irmão tinha 15 e eu 14 anos. Isso tem uma mesmo. História que teu irmão deixou um cara no banco aí, não foi, Adbala? Mas um simples cara, né? Quem é que é? Cacá, filho. Só ele. Só o Cacá era banco. Só o Cacá era banco. A vida inteira do Cacá na base foi banco do meu irmão. O 10 é eu, né, pai? É, a história é muito engraçada, essa história aí. Enfim, aí... Fiquei 5 anos na divisão de base do Corinthians, me profissionalizei no Corinthians com 18 anos, por isso que eu tenho essa identificação com o clube, foi um clube que abriu as portas pra mim, me transformou, naquela época era terrão do Corinthians, eu sou filho do terrão, é bacana quando eu volto lá agora, os caras ainda, eu não fui esse jogador que precisa ser reconhecido, que tem fama, como jogador do Corinthians, mas todo mundo sabe que eu passei, o gostoso é isso, entendeu? Eu também preciso ficar mostrando pros outros, quando eu chego lá, eu fui agora recentemente, camarote Fielzone, todo mundo me deu, cara, eu vi no teu Instagram. O cara não me dá camarote à toa, tá entendendo? Ah, porque o Adbala do Big Brother não existe. Entendeu? Sabe porque eu tenho identidade realmente com o Corinthians? Porque eu fui lá no Corinthians. Tem história lá, né? Tem escola lá. E algumas pessoas que ainda trabalham num clube desde a minha época ainda. Não agora nessa nova era Corinthians, que desde 2009, quando o Ronaldo passou por lá, aquilo se transformou numa mega estrutura. Pode crer. Mas até então, quando eu ia no Corinthians, já a galera era a mesma. Porque tudo se concentrava no Parque São Jorge. Era o Parque São Jorge que era a concentração de tudo. Hoje não. Hoje com o CT Joaquim Grava e com a Arena Corinthians... Esquece, transformou, né? Ficou lá até 18 anos, foi de bola? Até 18.